Se um conhecimento me for dado e não puder ser compartilhado, ele não tem utilidade. Conhecimento não compartilhado é igual alimento não digerido, não tem utilidade nenhuma. Transbordo, além de 7, né? A gente retornar para o mundo aquilo que a gente teve. E tem o conceito, né? A chave estoica desse conceito é o Sympatheia. O Sympatheia, o Marcos Aurélio diz que o que faz bem a colmeia faz bem a abelha. O que faz mal a abelha faz mal a colmeia. Então aqui a gente começa a entender que tudo está conectado. Tudo que a gente faz é por alguém, é pelo próximo. Todas as empresas que existem no planeta existem para servir alguém de um produto ou serviço. Sem exceção, todas elas. Então a nossa empresa é sobre a gente servir alguém de um produto ou serviço. E quando a gente entende isso, quando a gente coloca isso em prática com amor, com entrega, com intencionalidade, o sucesso da sua empresa, do seu empreendimento, ele passa a ser apenas uma consequência. Então é sobre a gente entender essa entrega, é sobre a gente entender essa doação, né, das nossas vidas. É sobre isso que é o transbordo, é sobre a gente transbordar para as pessoas aquilo que a gente adquiriu. Quando a gente vai trazendo para o nosso meio, né? Que a gente começa a perceber, né? Quando a gente começa a levar isso para nossa família, né? Qualquer coisa boa da nossa vida, do que a gente quer transformar, quando você vai transformando o meio que você está, ajuda você bastante a se transformar, né? Tanto levando isso para casa, para a família, quanto levando isso para a empresa, porque, como disse o Sêneca, se um conhecimento me for dado e não puder ser compartilhado, ele não tem utilidade, né? Conhecimento não compartilhado é igual alimento não digerido, ele não tem utilidade nenhuma. Então é fundamental, essa lente é a que conecta tudo, né? A Sympatheia. É a gente estar bem, a gente começar a agir, começar a buscar essa transformação e impactar as demais pessoas. Eu tenho como missão de vida levar para 10 milhões de pessoas nos próximos 4 anos. Tenho levado para governos do estado, estamos fazendo em Minas, para polícias, para hospitais, para pessoas com doenças graves. Então a gente tem levado isso aí para vários meios, de empresários, né, assim como essa aqui, que é uma associação de empreendedores da rede de varejo. Tenho levado para inúmeros outros meios também. Então, eu quero agradecer vocês todos pelo tempo, agradecer cada um aí por ter participado, pela confiança e realmente me colocar à disposição. Ali no nosso grupo, a gente vai continuar mandando as pílulas e estou à disposição para a gente avançar, levar isso aí para a vida de vocês, para a família, para as empresas. E é isso, pessoal. Espero que todos tenham uma vida de muita abundância, paz e felicidade para cada um de vocês. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Olha só, tem uma novidade para você. Esse aqui é o primeiro livro minissérie que tem no Brasil. O que é um livro minissérie? É um livro que ele tem 365 episódios para você assistir em cada QR Code. Esse é meu novo livro, 365 Dias de Calma da Mente, onde a gente faz um mergulho de autoconhecimento para dentro do nosso interior, para dentro da nossa consciência, como que a gente aprende a controlar nossos sentimentos, nossas emoções, nossos pensamentos. E ele é uma coletânea dos meus 800 episódios, eu selecionei aqui 365. Então, para cada dia, você vai ter a oportunidade de ler uma reflexão do dia e aqui você vai bater um QR Code e vai escutar todo aquele episódio. O livro está dividido em 52 semanas, e em cada semana a gente explora um dos temas. Então você tem desde gratidão, sabedoria, disciplina, como superar dificuldades, autocontrole, como vencer, como liderar. Então tem tudo isso em cada uma das semanas com um QR Code para cada uma delas. Então se você quiser trazer esse conhecimento, essa sabedoria, fazer essa imersão para o lugar mais incrível que existe, que é dentro de você, pode entrar em leosimaoestoico.com.br ou onde tem um QR Code, onde tem um link aí e adquirir o livro para você. Desejo muita abundância e paz. Fique com Deus.